Ora bom, salve rapaziada, olá, como é que vocês estão? Está tudo bem com todos vocês? Bom, hoje estamos aqui para fazer um testezinho com o Mavic Air, está bom? Sem telecomando, sem controle, tá? Pessoal, um muito obrigado antes de tudo. Deixem-me cá ver se a câmara está encostada atrás, está? Muito obrigado antes de tudo pela vossa força, tá bom? Ok, pessoal, estou com a GoPro aqui com a fitinha de cabeça, tá bom? Estou sem microfone, sem nada. A GoPro está aqui na minha cabeça com aquela fitinha, com aqueles acessórios da GoPro. A Pantera está ali. Estou a gravar em 1080x30. Vamos pôr aquilo que eu vos estava a dizer. Muito obrigado, agradeço-vos aí, pessoal, pela vossa força, meu. E a gente vai continuar nesta porra para a frente, tá bom? Nunca eu vos irei deixar sem estas imagens. Olhem aqui à vossa volta, tá bom, pessoal? Sempre irei continuar a partilhar isto com vocês, tá bom? Olhem só aqui à vossa volta, pessoal. Quem não tem a oportunidade de vir aqui visitar a Suíça ou passar férias ou qualquer coisa, meus brothers, tá bom? É por aqui, por este meio, pelo YouTube, que vos posso oferecer isto de boa mente. Pessoal, uma vez mais, um obrigado aí a todos vocês. Tá bom? Agora vamos fazer uma coisa, vamos experimentar aqui o Mavic Air. Pessoal, não tenho comando nas mãos, não tenho nada, não sei se isto vai dar certo. Tá bom, meu brother? Vamos ligar aqui o bichinho e agora vamos tentar levantar o bichinho com as mãos, tá bom, pessoal? Vamos tentar fazer aqui uma magia. Bom, rapaziada, ele já está aqui ligado. Vamos aqui atrás, vamos dar dois cliques aqui neste botãozinho que ele tem por trás, que é onde fica o LED. Tá bom? Está ali o LEDzinho a piscar. Ok, ele já deu o sinalzinho. E agora, pessoal, vamos lá ver. Ó! Oh. Só com as mãos, pessoal, hein? Tá bom? Olhem só a magia aqui do bichinho. Lá levantar aqui o menino. Opa, levanta. Levantar aqui o menino, vamos tentar andar com ele à roda. Caraca, hein? É difícil esta cena, hein, pessoal? É a primeira vez que estou a fazer isto. Ainda não sei os movimentos aqui do bagulho. Eu agora queria levantá-lo. E queria pôr o menino a andar à roda, assim, pessoal, hein? Caraca, olhem o Maviczinho Air como ele é bem mandadinho. Espetáculo, hein, pessoal? É a primeira vez que eu estou a fazer isto. Agora vamos lá para trás. Anda, bichinho. Vai lá para trás. Vamos tentar levantá-lo. Assim. E agora vamos tentar outra vez, deixem-me cá ver, a ver se ele vem para mim. Assim. Para, bichinho. Hein, pessoal? Agora vamos lá tentar outra vez. Oxi. Andar com ele à voltinha. Olhem só que espetáculo, pessoal. Agora aqui uma função que eu sei que é o que dá para pôr a gravar. Tá bom?
E vai o menino. Agora vai lá para trás. Pessoal, estou aqui com as mãos sem nada, tá bom? Opa! Anda, bichinho, outra vez. Assim, aqui para o pé de mim, meu menino. Tá bom. Vou lá levantar o bichinho, mais para o ar. Cacete, isto é difícil, hein, pessoal? Vou lá tentar fazer com o menino andar à volta. Oxi! Vai lá. É mandadinho o bichinho. Olhem só que espetáculo. Agora vamos ver. Está com os ledzinhos a verde. Olhem a magia, hein? Anda para ali. Agora há aqui uma cena. Oh, para cima, bichinho. Agora há aqui uma cena que a gente faz assim. E eu acho que grava. Tá bom, pessoal? Esta cena aqui não sei de eu pôr a gravar. E vai o menino, anda aqui à voltinha. Antes vamos deixar. Oh! Vai lá para cima, bichinho, vai! Anda para aqui. Que brinquedinho, hein, pessoal? Agora há aqui uma cena que a gente dá para pôr a gravar. Acho que é assim. Vou lá pô-lo para trás, vamos ver no que isto vai dar. Ó, oh, rapaziada, lá chegar, pôr o bichinho assim. Ele não gosta de chegar, ele apagou os LEDs, deve estar a gravar, pessoal. Só depois é que vou ver. Tá bom? De qualquer das maneiras, fica aqui a prova. É a primeira vez que estou a fazer isto, tá bom, rapaziada? Ó. Ok, vamos chegá-lo agora para mim. Tá bom? Vá levantá-lo. Levanta, bichinho. É, o menino. Tá bom, pessoal, é isso, meu. Olhem como é que se anda aqui com uma biquezinho era, aqui no ar, só com os gestinhos. Tá bom, pessoal, para quem não sabe, você liga só o drone. Agora vamos puxá-lo lá para trás. Vai. Vamos ver até onde é que ele vai. Ah, ele tem uma distância. Vamos lá ver, agora ele tem que vir para mim. Assim. Tá bom. Assim ele não levanta muito. Anda, bichinho. Opa. Pim pam pum. Ali os senhores dos carros a olhar. Bom, rapaziada, é isso, um grande abraço aí para todos. Não sei se o drone está a gravar, porque é a primeira vez que estou a fazer isto. A seguir vamos fazer, eu trouxe o Mavic Mini comigo também. Vamos fazer aqui neste ponto, vamos fazer, que é um ponto largo. Vamos fazer, como é que vos vou explicar? Aquela parte dos... Pronto, aquelas funções... Oh, troquei de mão... Bom, rapaziada, é isso, é assim, ainda não estou muito bem instruído aqui no bagulho. Ainda não estou muito bem instruído, pessoal, ainda tenho que aprofundar bem aqui o bagulho. Não sei se ele está a gravar ou não, o certo é que ele tinha os LEDs, acesos. Anda lá, corre, bichinho. Corre, menino. Opa! Não andas mais rápido do que isto. Anda! Tá bom, pessoal, olhem só. Agora vamos andar para aqui. Mano do céu! Como isto funciona bem, hein, pessoal? Ó. Espero que ele esteja a gravar no cartão. Eu também lá pus em 1080x30.
Caraca, já estou a ficar zonzo de andar aqui com o chinho à bolda, hein, tio? Ei, ele anda aqui às piascas. E vai ele, anda para trás. Sim. É, o pessoal há de me ver aqui com os... Há de me ver aqui com os braços abertos. Bom, vamos lá, tentar levantar o bichinho mais uma vez. É assim, eu levantar não vai muito. É mais é de andar à rodinha e ir para a frente e ir para trás, tá bom? Bom, rapaziada, muito obrigado a todos vocês. Meu, eu vou continuar com o canal. Graças a vocês, tá bom? Estamos aqui a divertir, a andar à volta aqui com o bichinho, hein, tio? Cacete, mano, hã? Caraca, meu brother, hein, tio? Olha que até dá gosto. Agora vamos deixá-lo aqui no ar, um pouquinho. Assim, ele fica quietinho. Tá bom, pessoal? Queres ver que o bichinho vai vir atrás de mim? Ó! Oh, eu ando, o bichinho vem atrás de mim, meu brother! Olha outra que eu descobri, hein? Estou com os braços em baixo, tá bom? Vamos levá-lo até aqui à pontinha. Vai subir, não vai, bichinho? Lá levantá-lo assim um pouquinho. Ó! Oh, o bichinho não me larga, pessoal, hein, tio? Não me larga, meu. Vamos dar agora aqui uma voltinha. Olhem que espetacular, rapaziada, aqui o bichinho a andar à roda, ó. Meu, este bichinho gosta de mim. Anda, assim. Bom, vamos lá tirar a mão assim devagarinho, que é para o bichinho vir atrás de mim. Vamos lá ver, ele vem atrás de mim, pessoal. Vamos lá trazer o bichinho, anda. Olha, não estou a fazer nada. E é uma coisinha boa que dá para mudar de sítio, tá bom? Ok? Pessoal, agora vai ser bonito, vai ser para o aterrar. Bom, vamos lá. Eu já tenho mais ou menos umas, pronto, é assim, uma dica, tá bom? De como pôr o bichinho no chão. Agora vamos pô-lo para aqui, que é para aterrar o bichinho, anda. Ok? Pessoal, está aqui o teste feito. Anda, vamos puxá-lo para aqui. Agora vamos puxá-lo para mim. E agora vamos tentar descê-lo. Opa! Vai, pousa, bichinho! Pousa! Pousa! Isso! Lindo menino! Hein, pessoal? Que espetacular! Aqui é que é complicado. Eita, cacete! Ficou cheio de neve. Tá bom, pessoal? Não deu para aterrar em outro sítio. Ficou aqui o raio do drone cheio de neve aqui por baixo, mano. Cacete! Cacete do cão, hein, tio? Para pousar em cima do... para pousar o bichinho em cima do... como é que vos vou explicar? Para pousar o bichinho em cima... prontos, aqui da bolsa, meu, está roça, tá bom, pessoal? Vamos tentar limpar o bichinho aqui por baixo. Ok. Eu ando sempre aqui com os paninhos. Tá, rapaziada? Cacete, meu, é que molhei o raio do drone. Vou levantá-lo outra vez e depois vou aterrá-lo ali. Tá bom, pessoal? Vamos lá? Caraca, hein, tio? Mano, pai do céu. Bom, vamos pôr aqui o bichinho outra vez. Tá bom? E agora não sei se vai ser preciso. Vamos lá ver se ele vai funcionar outra vez. Tá bom? Assim acho que não, pessoal. Acho que temos que ir carregar outra vez, duas vezes. Já está? Aí sim. Vamos lá? Desta vez vamos... Anda, bichinho. Opa!
E vai ele para o ar outra vez, ó. Bom, agora vamos pegar e vamos levá-lo ali para trás e vamos aterrá-lo aqui num sítio seco. Deixa que ele vai para trás. Vai filhinho. Vamos escolher aqui um ponto que é para aterrar o bichinho, anda. Assim. Vamos aterrá-lo aqui em cima, pessoal. Vamos puxá-lo para trás, abrir assim os bracinhos. Levantar o menino. Não fujas, hein, bichinho? Anda para aqui. É, pessoal, aqui é melhor de o aterrar, tá bom? Isto agora vamos fazer aqui outro teste. Vamos tentar descê-lo aqui, hein, pessoal? Aqui, deixa-me cá escolher o sítio. Pronto, vamos vir assim por aqui. Agora vamos tentar virá-lo. Opa, está difícil, hein, tio? Vamos tentar aterrar o menino assim aqui. Vamos puxá-lo para aqui. Mais para a frente um pouquinho. Pessoal, aqui o terreno é difícil, tá bom? Ok? Vamos tentar descê-lo aqui. Anda, desce. Desce, bichinho. Bom, ao menos aqui já foi seco, tá bom? Pessoal, aqui o terreno é difícil para cacete. Tá bom? Se fosse um terrenozinho... Se fosse um terreno... Como é que vos vou explicar? Um terreno, pronto, liso. Tipo ali a estrada, qualquer coisa, tá bom? Prontos, claro que dava, tá bom? Para aterrar o bichinho. Agora vou desligar o bichinho. Eu nem sei se ele está a gravar ou não. Vamos desligar o menino. E prontos, rapaziada, é isso. Agora vamos fazer os... Vou só limpar aqui o menino. Agora vamos fazer o seguinte, vamos... Com o Mavic Mini, vamos testar os kickshots, tá bom? Ele não traz muitos, mas... Isto depois tem mais opções também, pessoal. Através deste botãozinho aqui que vocês estão a ver, ó. Este é o LEDzinho dele da parte de trás, né? Vocês têm o Mavic Air. E vocês têm o LED. E este LED, para quem não sabe que tem o Mavic Air, você carrega aqui, tá bom, pessoal? Ele tem um botãozinho. O que é que você faz para fazer isto? Primeiro num sítio aberto, tá bom? Qualquer das maneiras ele tem sensores, mas num sítio aberto convém, tá, pessoal? Por isso é que eu vim para aqui, que é aberto, tá? Para fazer isso. Você faz o seguinte, você vai ligar só o drone, sem controle, sem nada, só o drone, tá bom? Liga o Mavic Air e depois ponho no chão, não é? Num sítio onde possa levantar e você com o drone já ligado, isto vai lhe piscar a laranja. Você com o drone no chão, vem aqui e clica duas vezes. Uma, duas. E ele faz-lhe aquele, ao segundo clique, ele vai-lhe fazer aquele... Tá bom? Depois daí, então, você vai à frente do drone e faz aquele movimento com as mãos assim e ele automaticamente já o vai detectar, prontos. Depois levanta-o para o ar e faz estas coisinhas. É assim, pessoal, isto foi o primeiro teste, tá bom? Nunca tinha feito isto. Eu nunca tinha feito isto aqui, entretanto, prontos. Meu, foi a primeira vez e você... Foi a primeira vez, pessoal. Foi a questão de trazer o drone comigo, chegar aqui a este sítio. Meu, como vocês viram do início do vídeo, foi pousar aqui o dronezinho, dar os dois cliques lá atrás e fazer o que eu fiz. Nem sequer experimentei, tá bom? Ok? Pronto, rapaziada. É isso. Nós aqui no canal é original, bem dizendo, meu... Sem enganamento, sem nada, meu, ó. Vim aqui fazer este teste, pessoal, por acaso deu certo. Se não desse, meu, pronto, terminava o vídeo, pá, e ia para o ar e não consegui, e admitir que não consegui, tá? Pronto, pessoal, um grande abraço a todos, um bom ano. A seguir vou agora com o Mavic Mini, tá bom? Vou experimentar aqui fazer os kickshots tipo rocket, essas cenas aí,
vamos fazer um teste, foi coisa que eu nunca fiz, portanto, pessoal, já fiz aqui com o Mavic Air, mas com o Mavic Mini, prontos, ainda não fiz, e estou no local ideal, aqui é um sitinho porreiro, meu, para fazer isso. Pelos vistos ele dá até uma altura, de uma distância de 40 metros, e entretanto, prontos, meu, é isso. Pessoal, venho-vos agradecer do fundo do meu coração por vocês terem dado essa força aí, meu, nos vossos comentários. Desculpem lá que eu ainda não respondi, mas logo que possa vou responder com todo o carinho, vou responder, sim senhora, não há de ficar nenhum por responder. Eu às vezes perco meia hora ali a revisar os comentários, tudo, e às vezes até mesmo pelo computador, que é para ver, para me certificar que não fica nenhum comentário para trás por responder. Pessoal, muito obrigado, meu, pá, não sei como vos vou agradecer, pessoal. A única forma que eu vos tenho para agradecer, meu, é continuar com o canal. Se você se quer inscrever, inscreva-se, se você não quiser também não se inscreva, meu, para mim é mais importante que deixem um comentário e a gente responda, troque aquela ideia. Para mim é muito mais importante isso do que o valor de inscritos. Só não gosto é da atitude de certas pessoas, como eu referi no vídeo anterior, tá bom? Pessoas interesseiras que vêm para o meu canal mamar, não, pessoal, isso acabou, tá bom? Fartei até agora, meu brother, e acabou, simplesmente acabou. Eu continuo com o canal, com todo o mesmo gosto, não deixo de ser a pessoa que sou, hei de continuar sempre, pessoal. Olha, mais aqui, para quem tem um Mavic Air, está aqui mais um teste que eu fiz, pessoal, como vocês viram. Pode ser que até quem tenha Mavic Air, que assista ao meu vídeo até agora não tivesse ideia de que existisse esta função no Mavic Air, né? Como eu, já tenho Mavic Air faz um ano e por acaso nunca vim a saber, pessoal, que tinha isto. Vim hoje a fazer este teste pela primeira vez. Vocês estão aí a assistir, meu, só não estão aqui ao vivo comigo, tá bom? Porque de resto, meu, eu também não sabia desta função, e como vocês viram, ó, pessoal, aqui com as mãozinhas fiz esta, claro que não foi assim uma coisa muito espantosa, mas tá bom, mas já foi uma coisa que dá para uma pessoa se divertir. Agora depois na edição vou ver se entretanto ele gravou, porque uma pessoa acho que faz aquele gesto, meu, ainda não sei bem, acho que é sim, qualquer coisa, ele começa a gravar no cartão, no cartão SD do drone. Se entretanto, qualquer das maneiras, eu já o pus em 1080x30, que é mais fácil na edição. Se entretanto ele gravou, pessoal, não sei, é a primeira vez que eu estou a fazer isto, deixo-vos a imagem aí da gravação na tela. Se caso não gravou, olha, pessoal, fica a imagem da GoPro, tá bom? Pá, tenho que me aprofundar melhor neste sistema, tá bom? Oi, tudo bom? Tchau! Já apareceste aí no vídeo. Procurei lá Filipe XJ6 Portugal no YouTube. Ok? É isso, um beijinho grande à minha fã número 1. Pessoal, um abraço a todos, meu, aquele abraço do tamanho do mundo. Pessoal, muito obrigado. Muito obrigado mesmo pela vossa força, mano. Meu, não foi uma pessoa, nem duas, nem três, nem cinco, foram várias pessoas a deixar aí nos comentários, meu, Filipe, não pares com o canal, meu, nós adoramos os teus vídeos, como é que vamos fazer agora a ficar sem essas imagens lindas, pessoal? Meu, pá, pessoal, um abraço mesmo, obrigado, pessoal. Vamos continuar no raio desta porra, hóstia, sempre em frente, tá bom? Não vamos ligar em terceiros, a gente estúpida, a gente mafiosa, tá bom? Certo, meu brother? Vamos continuar, e é por vocês, pessoal, por vocês aí, muita gente boa que eu tenho aí no canal, e eu ia largar o meu canal assim, mano, não,
Não, não, no largo não, senhora. Meus brothers, hei de estar sempre aqui que possa. E, meu, até onde isto der, meu brother, tá? Pessoal, fiquem todos bem. Espero ter ajudado alguém, apesar de ter sido a primeira vez a fazer esta coisinha aqui e tal. Não passa de uma coisa até divertida, pessoal. Eu diverti-me aqui imenso este bocadinho, tá? Pessoal, um abraço, um bom ano. Que o novo ano vos traga muita alegria, muita paz, muita saúde. Meu, se possível, meu, que seja melhor, muito melhor que este ano. Se para você já foi bom o ano 2019, meu, o desejo que eu tenho, a todos vocês que estão aí desse lado, é que o 2020 ainda venha a ser muito melhor. Essencialmente com muita saúde, que é o principal, muita alegria, paz, meu, tudo de bom. Pessoal, até ao próximo. Tchau, tchau. Fui!